Oi, galera do Portal de Blitz, sou Luciana Marques, editora e sócia aqui do Portal. Hoje a gente vem com mais um papo de folhetim. Vocês estão vendo aqui o nosso convidado, o ator Carlo Porto, que ele está estreando amanhã, terça-feira, dia 19, a superprodução, a nova superprodução bíblica da Record, Gênesis. E ele vai fazer, gente, quem? Adão, o primeiro homem criado por Deus. Imagina, a gente está vendo umas imagens maravilhosas. Carlo, que prazer falar com você, tudo bem? Muito prazer, Luciano Zé, pessoal, estar tá aqui no, com vocês do Arte Blitz. É um prazer para mim. Vamos começar falando um pouquinho assim, desde que você recebeu esse convite, qual foi o maior desafio para você, de repente, porque a gente sempre ouviu muito essa história, né? Muito a história de Adão e Eva, mas tudo muito por cima, né? Como é que foi para você dar um mergulho nessa história, assim? O que que tem mais mexido com você? O que você tem mais aprendido nesse trabalho? Luciana, a Bíblia é um livro que para mim é muito caro, né? Eu conheço a Bíblia, já li a Bíblia de capa a capa. A gente sabe que a Bíblia deve estar aí no topo, né, do ranking dos livros mais vendidos e lidos do mundo, né? E Adão e Eva são personagens que o planeta inteiro conhece, né? Todo mundo já ouviu falar nesses personagens, né? E desse relacionamento, e da história da criação, e enfim, daquilo que eles fizeram, né, daquilo que aconteceu com eles. Bom, então, quando a Record me fez o convite, eu sabia que o meu desafio não era pequeno, né? Então, a gente entrou no mergulho que durou 3 meses, né, um pouquinho mais de 3 meses, no final de 2019, até a gente viajar e começar as gravações, né? Mas foi um período difícil, assim, né? Eu moro em São Paulo, então tinha que pegar, viajar, ir para o Rio, e me enfiar no Rio de Janeiro, encarar aquele período de preparação, assim. A princípio, a gente começou a fazer um trabalho muito em cima da relação do Adão e da Eva, filhos também, e a Sim. gente deu andamento nessa fase de preparação com toda a família. Isso foi muito legal também, porque, não sei, ficou mais dinâmico, ficou mais rico, né? É uma dinâmica de uma família mesmo. Então, foi bem legal, mas também foi bem difícil. Imagino. E vem cá, e nas pesquisas tuas, que você deve ter se aprofundado sobre esse homem assim, o que mais te surpreendeu, que de repente você não sabia? Olha, assim, a Bíblia. A Bíblia não consegue falar muita coisa sobre todos os personagens que estão ali, né? Senão seria um livro que não teria fim. Então ela é bem sucinta quando trata dos personagens, né? Então a Record, é claro, tinha que dar um corpo melhor para essas pessoas, né? Tinha que dar uma certa personalidade, né? Tinha quem escreve tem essa missão, né? De dar um pouco mais de vida para esses personagens. Então, quando eu me deparei com o roteiro pela primeira vez, eu fiquei bem surpreso, assim, daquele tom que estava ali, né, daquilo que estava escrito. E aquilo ali que eu vi escrito pela primeira vez ainda não tinha me passado pela cabeça antes, nas minhas leituras que eu já tinha feito da história deles, aquilo não tinha me passado pela cabeça. Então, logo nas primeiras leituras do roteiro, eu me surpreendi muito de como aquele homem ficou amargurado com tudo aquilo que aconteceu, né? De como foi difícil para ele lidar com tudo aquilo que aconteceu, com a saída ou a separação dele de Deus, né? Porque até aquele momento ele tinha o paraíso só para ele, e ele tinha uma relação com Deus de, sabe, como, né? É uma coisa como eu tenho aqui com a minha mulher, é uma coisa completamente natural, né? Estamos aqui e tal. E de repente ele perdeu tudo isso, ele perdeu toda aquela beleza daquele lugar, ele perde tudo que ele conhece até então. E ele se vê num outro universo, num outro mundo, né? E tendo que aprender, tendo que lidar com outras dificuldades. E então ele pegou toda aquela amargura, aquele ressentimento e acabou transferindo aquilo para aquilo que ele entendia como tinha sido a causa daquela separação, que era a mulher.
Então, ele passa a ter uma relação com aquela mulher muito difícil. E essa coisa toda, eu nunca tinha pensado, né? Como é que a gente pensa, ah, depois que saiu? Não, quando a gente está na leitura, no fluxo da leitura da Bíblia, logo já vem outra história, você mergulha naquela outra história e as coisas vão acontecendo, você não fica preso naqueles personagens, né? Então eu tive que encarar isso, esse aprofundamento, esse mergulho na história desse homem. Não, isso é interessante porque eu também não imaginava, eu lendo mais para te entrevistar, enfim, a gente vê tudo isso, e daí a gente vê aquela coisa que a gente fala muito hoje de machismo, né, questões de gênero, ali esse homem, lá esse primeiro homem já acabou culpando, né, a Eva. Você também tem essa leitura? Ah, totalmente, ali, pelo que a gente recebeu no roteiro, a gente precisava dar esse tom, né? Ele tem essas cores também, né? Ele foi o primeiro machista da face da Terra. Isso não tinha me passado nunca pela cabeça, né? De que eu daria vida a um Adão com essas cores. E isso foi bem difícil para mim, assim, sabe? Porque você tem que abrir mão daquilo que você, da forma como você entende um personagem, para encarar outro, ou não abrir mão exatamente, porque ele não deixa de ser exatamente aquilo que você tinha pensado, mas ele ganha camadas novas, ele ganha outras coisas. Então é isso, é um mergulho mesmo, né? Um aprofundamento de todas essas questões. E deparar, ir cavucando isso, é um desafio mesmo. Não, muito interessante. E vem cá, pelo que eu estava vendo ali, vocês aparecem fotos em várias fases, né? Desde o início até depois com os filhos. Como é que foi para você também esse colorido, como você, tipo, de mudar de fases, né? Um homem no início, depois mais jovem, mais maduro. Quantas fases aparecem? Explica um pouquinho para a gente. Então, Lu, eu quando fiz o teste para fazer o Adão, eu já estava descansando, porque eu tinha acabado de fazer um trabalho em Portugal, eu estava descansando a pele, estava deixando a barba crescer um pouco, então quando eles me chamaram, eu fiz o teste, eu estava com um aspecto mais sujo mesmo, né? Beleza, fiz o teste para Adão, com aquele aspecto, né, de um homem mais velho. Então, eu descobri depois que eu já tinha sido aprovado, depois que eu li o roteiro, que esse Adão tinha duas fases. Uma no Éden, assim que ele é criado, assim, né, no momento da criação, ele é um jovem, ele é um garoto, e logo depois que ele sai do Éden, a gente faz um corte e mostra ele já, há 20 anos depois, com a família já estruturada. Então ele tem um aspecto muito mais rústico, né? Muito mais sujo mesmo. Ele tem uma barba que ele nunca, né, não tem o hábito de, né, não faz a barba, não faz o cabelo. Então, isso foi muito legal, porque assim, são dois tons, são dois homens bem diferentes, assim, né? Bem diferentes na forma como andam, na forma como se expressam, no tom da voz. Então a gente teve que fazer esse trabalho dobrado, assim, essa construção quase que de, né? Claro, você mantém muita coisa, mas algumas coisas você muda um pouco para ganhar essa riqueza, né? Não foram 2 semanas nem 2 anos que se passaram, foram 20 anos, é quase uma vida, né? Então a gente queria dar também essa cor, assim, quando as pessoas olham o Adão da primeira fase, olham o Adão da segunda fase, a pessoa toma um susto, assim, e esse impacto é muito interessante para o nosso trabalho. Então a gente quis, né, quando eu vi isso, eu vi nisso tudo uma grande chance de mostrar duas facetas, assim, completamente diferentes. Eu acho que deu muito certo mesmo, porque os dois Adões, vamos dizer assim, eles funcionam muito bem, sabe? Para aquilo que está proposto ali, eles estão funcionando bem, de uma forma bem legal, assim, sabe? Depois, assim, desse trabalho, tudo que Adão vive, né? A gente tem depois a fase muito
muito dramática a questão do filho, né? Da perda daquele filho, enfim, do jeito que foi. Tem também todos esses conflitos iniciais que você falou, até o reencontro depois com Deus. O que você, Carlos, leva disso para a tua vida? De repente, até você que é pai de uma menininha, né? Casado, enfim, ser humano, a gente, né? Que a gente vai aprendendo. O que você mais aprendeu com tudo isso? Ele tem muitos conflitos ali, né? Depois dele ser pai de Caim e Abel, ele teve muitas filhas. Teve outros filhos, né, que não estão relatados exatamente na Bíblia, mas era uma família grande, e essa convivência não é uma convivência fácil, né? Eu descobri nesse trabalho que esse Adão era um Adão machista, né? Era um Adão que desde uma primeira experiência ainda no Éden, ele carregava algo ruim em relação ao sexo oposto, né? E é muito maluco, assim, né? Porque agora eu tenho uma filha, eu preciso fazer com que esse mundo seja um pouco melhor depois dessa minha experiência, né? Porque eu tenho uma parte de mim que depois que eu for embora vai ficar aqui e pode sofrer muitas coisas, como o machismo, por exemplo, né? E hoje no Brasil é tão triste a gente ver, né, que nessa experiência de pandemia a gente tem sabido de casos e casos de feminicídios, e isso é tão triste, assim, nos dói tanto, porque é só tendo uma experiência mesmo, essa experiência da paternidade, para a gente entender com um pouco mais de lucidez, né, o quanto isso faz mal, né? Quanto essas coisas que a gente traz de sei lá de quem, de lá de trás, né? Sim, coisas que estão na gente, que a gente nem se dá conta, porque eu acho que, né, muitos de nós ainda não estão nem preparados para fazer uma reflexão e conseguir olhar para dentro e entender o que essas coisas, né? Às vezes é num gesto, numa palavra que fica claro esse machismo para a gente. Enfim, então acho que de tudo isso, eu acho que essa questão aí é muito cara para mim, agora que eu sou pai de menina, sabe? Que legal. E questão da fé em si, você já sempre foi um cara que teve ou não? O que é uma energia para você? É Deus? Como que você lida com essa coisa de religião? Até de repente depois de fazer esse trabalho também? Olha, eu não gosto de religião, não sou um cara religioso, mas eu prezo muito, muito, muito pelo relacionamento com Deus. Eu acho que relacionamento com Deus e religião não são a mesma coisa, não passam por aí, sabe? Mas eu não acho que as pessoas têm que ter religião, mas, enfim, respeito quem tem, quem deixa de ter, mas eu acho que o relacionamento com Deus, eu acho que é tão bom, é tão saudável, é tão gostoso você poder acordar de manhã e, sabe, agradecer a Ele mais um dia. Ou fechar os olhos à noite antes de dormir e poder agradecer também, sabe, agradecer o alimento que você tem na mesa, agradecer as coisas todas, né? Porque eu acho que, sabe, a gente tem uma experiência de vida que é tão fugaz, né? É tão passageira. Hoje a gente está aqui, daqui a pouco, isso aqui, essa carne que a gente tem, isso aqui não é nada, né? Às vezes eu vou atravessar a rua ali, me acontece uma coisa, ou eu vou ali, cumprimento um amigo, estou com Covid, meu Deus, me interno, e aí daqui a pouco as pessoas não conseguem nem se despedir de mim. Então, eu acho que essas coisas, o que passa pela matéria, né, isso não. Eu acho que o que é da alma, o que é do espírito, é o que tem valor. Então, o relacionamento com Deus, eu acho que todo ser humano tem que experimentar. Fantástico. Me fala uma coisa também, de uns anos para cá, assim, você tem feito trabalhos bem de destaque, assim, né? Você protagonizou, né, no SBT, Carinha de Anjos, você foi para Portugal, você também já tinha feito participações na Globo, tinha feito vários trabalhos, mas você acha que
O Adão vai ser um marco para você? Que de repente até algumas pessoas vão ver o Carlo ator com um outro olhar? Olha, eu acho que, sem dúvida nenhuma, o meu trabalho, ele ganhou uma profundidade muito grande, né? A gente entrou num processo de imersão muito forte, né? Então, com certeza, assim, o ator que tinha até Gênesis não é o mesmo de agora, né? O meu trabalho ganhou uma profundidade considerável. E isso também vai estar, né, vai ser, as pessoas vão ver isso, vai ser o resultado, vai estar ali. Então, eu não alimento muita expectativa, eu acho que a gente tem que trabalhar e as coisas têm que vir, a gente tem que se dedicar 100% e, sabe, e fazer tudo que a gente faz com muito amor, mas eu acho que sim, as pessoas vão ter realmente uma nova visão de mim e do meu trabalho depois de verem essa novela, porque realmente o que a gente fez ali, Lu, foi cinema para televisão, sabe? O cuidado, não só do meu trabalho, o cuidado de toda uma equipe ali. A Record está esperando há anos para poder colocar a mão nesse projeto e se dedicar a ele, né? E agora que isso está aí, que eles estão fazendo isso, eles estão fazendo com muito, muito carinho e com muita vontade, muita gana, sabe? Então, sem dúvida nenhuma, não só o meu trabalho, mas eu acho que até o trabalho da emissora, sabe, está se colocando com uma força a mais. Eu acho que para a televisão brasileira também, eu acho que vai ser muito enriquecedor tudo isso que a gente está vivendo ali na Record, o que a Record está vivendo nesse momento, sabe? Muito legal. Esqueci de perguntar aí como foi a parceria com a Ju, assim, a gente vê que vocês estão, pelo menos nas fotos, nas imagens, uma química bem bacana, né, com a Juliana Boller. A Ju é atriz, né? Então, assim, é muito legal porque a Ju, ela topa as coisas, né? Então, no nosso processo, né, de imersão, a gente experimentou muitas coisas, a gente trabalhou muito cada uma das cenas, né? A Ju não é uma atriz fresquinha, não é uma atriz, assim, cheia de dedos para nada, ela não tem, é uma vaidade que está muito bem colocada ali na vida dela, sabe? Então, ela, quando ela entra em cena, ela vai que vai. Então, é muito bom jogar com alguém que tá vibrando nesse lugar, sabe? Que é muito parecido com o nosso. Então, eu acho que o resultado, ele vem a calhar, ele não tem como ser outro, sabe? Que legal. Vem cá, qual é a principal, assim, diferença daquele Carlo que chegou em São Paulo aos 23 anos para hoje? Foi muita batalha, foi muito perrengue? Nossa, muita batalha, muito perrengue, muito de tudo, assim, de tudo. Eu sou um cara muito simples, sabe, Lu? Eu sempre fui um cara muito simples, assim, não tenho muita vaidade com nada, não, sou muito simples aqui, minha casa é uma casa simples. Enfim, estou amarradão sendo pai, sabe? Eu sou feliz com coisas simples e isso vem desde sempre, assim. Eu acho que, né, nisso eu não mudei, mas essas experiências todas que eu passei em quase, sei lá, em 15, 16 anos que eu estou em São Paulo, poxa, sabe, poder andar pelas ruas dessa cidade. Pô, eu já andei pelas ruas da cidade aqui falando, caramba, né, como é que vai ser, né, o que que eu vou fazer, né? Porque eu vim para cá, eu cheguei em São Paulo em 2004 para trabalhar com moda e para fazer com que o trabalho com moda me jogasse naquilo que eu queria fazer, né, que era trabalhar como ator. Então, assim, eu trabalhava e guardava uma grana para investir nos meus estudos como ator, sabe? Então, assim, eu via muitos colegas farreando, fazendo isso, fazendo aquilo, viajando para caramba, gastando grana até com droga, até com, sabe? E eu sempre soube o que eu queria, né? Então, assim, eu nunca que eu ia gastar meu tempo, os recursos que eu tinha para desviar daquele foco que eu queria, né? Então, é bom saber, é bom olhar para trás e ver, poxa, muito daquele cara que chegou está aqui,
mas também com uma cabeça, com tudo. Eu tive uma experiência que terminou agora esse ano, que foi passar pela Universidade de São Paulo. Eu comecei uma formação lá, né? Comecei uma formação tardia, ou tardia, essa coisa também é muito relativa, né? Mas eu comecei os meus estudos como ator mesmo, eu comecei em 2014, né? Até então eu trabalhava, mas era meio que assim, pelos cursos pequenos que eu fazia aqui ou ali. Mas quando eu passei pela experiência da universidade e com todos os contatos que eu fiz lá, os meus professores, meus mestres, sabe? A gente amadurece muito, a gente cria raízes mais profundas, sabe? É muito bom, é muito bom. E São Paulo me ajudou muito nisso. São Paulo é muito acolhedor nesse sentido também, sabe? E você acha que tudo aconteceu no tempo que tinha que ser? De repente você ter esse espaço grande agora, né, para fazer um trabalho como esse, ou como protagonista no SBT, você acha que as coisas foram acontecendo quando tinha que acontecer? Ou demorou muito? Não, sem dúvida, Lu. Eu sempre fui um cara assim, eu sou mais low profile mesmo, sabe? Eu entendo, eu não sou acelerado com nada, eu não tenho, sabe... eu sou mais na minha, vou fazendo meu trabalho aqui, eu sou mineiro, dizem que mineiro come pelas bordas, né, pelas beiradas, então eu vou aqui, faço meu trabalho aqui bonitinho, outro ali, tal, tal, tal. Não sou muito violento, assim, nessa coisa, não quero chegar, não, sabe? Então, assim, eu sempre fui assim também, sabe? Querendo ganhar o meu espaço, né, e fazendo uma coisa por vez. Então, eu acho que esse trabalho apareceu agora, foi lindo, vai ser lindo ver no ar e tinha que acontecer nesse momento agora, sabe? Se daqui a 2, 3 meses eu fizer uma coisa, uma outra coisa, poxa, eu vou me jogar de cabeça e eu vou curtir amarradão aquilo que eu estiver fazendo, sabe? Eu entendo o tempo das coisas, não como essa pilha, assim, do tempo. Ai, que legal. E vem cá, beleza mais ajuda ou também às vezes atrapalha? Você tem que provar um pouquinho mais, porque a gente sabe que você é um cara... Como que quer encarar isso também? Porque as pessoas às vezes acham, não, é tudo muito fácil, mas às vezes não é, né? Porque tem a dupla, tem que se provar duas vezes. Sim, é uma faca de dois gumes. Ela te dá coisas, mas ela também te tira muitas coisas, né? Porque a beleza é a imagem, e a imagem, ela comunica coisas, antes de eu falar qualquer coisa, a minha imagem já está comunicando alguma coisa, né? Então, a beleza é uma faca de dois gumes, assim, é bom, às vezes é muito legal, sabe? Às vezes pode te abrir uma porta, mas às vezes também acontece coisas que você não sabe explicar, e que quando você vai ver, vai remoer, era isso, assim, ou você... incomodou alguém, ou você, ou a pessoa achou isso e aquilo de você, enfim. E como é que foi esse encontro com a Lia, assim, na tua vida? Como que ela chegou, assim, transformando? Olha, a Lia, eu conheci ela, eu conheci a Lia em 2012, eu estava em cartaz na Sala Fernanda Montenegro, no Teatro do Leblon, com um espetáculo chamado Homens, só tinha homem na peça, só tinha homem, éramos em 7 ou 8 homens, e ela, a convite de uma amiga, foi me assistir. No final do espetáculo, a amiga nos apresentou, enfim, esse foi o nosso primeiro contato em 2012, 3 anos depois, 3, 4 anos depois, ela me procurou para tentar gravar um clipe dela, isso não deu certo. E a gente só foi se encontrar pessoalmente pela segunda vez, 2 anos depois desse telefonema, ou seja, 5 anos depois de ter se conhecido pessoalmente. Caramba, tinha que ser, hein? Então tinha que ser. Então tinha que ser. Aí quando a gente se encontrou mesmo, aí pronto, aí já não... E foi muito lindo, assim, porque... e a vida tentando separar a gente brigando contra coisas, sabe? Eu aqui, ela no Rio, depois eu fui para Portugal, sabe? A vida tentando nos separar e a gente
Agora está aí com essa coisa linda marcando a nossa vida para sempre, assim, que é a Maria Alice. Pois é, fala um pouquinho de Maria Lisa, eu vi que é a coisa mais linda do mundo, coisa mais linda. Ela tem um pouco dos dois, né? Não vou dizer que é só teu, é uma misturinha, né, Carlos? É uma misturinha, né? A gente ainda está muito babão ainda para conseguir entender o que que é meu, o que que é dela nessa pessoinha. A gente só faz curtir, sabe? Mas foi. Olha, eu estava esperando já um tempo, assim, sabe, Lu, para viver essa experiência, sabe? E olha, tem sido tão bom. Eu acho que 2020 foi um ano muito difícil para todo mundo, né? Como um todo, foi um ano muito difícil. Mas se eu olhar assim, só para a minha vida, foi uma grande bênção, porque a Maria Alice. Ela nos preencheu durante todo esse processo maluco, né? Quando a pandemia começou em março, ali eu já estava grávida, então foi um momento da gente ficar quieto em casa, a gente se conectou muito, passamos meses nos preparando para a chegada da Maria Alice, e quando ela veio, ela chegou assim, trazendo uma coisa tão linda, assim, ela veio numa experiência de um parto, assim, que eu não consigo imaginar como poderia ser uma experiência melhor, não consigo. Eu já li algumas coisas a respeito de parto e tudo que eu imaginava e tudo que eu sonhava foi superado na experiência do nascimento dela. E hoje, com quase 5 meses, cada sorriso que ela dá, cada sinalzinho de desenvolvimento que a gente vê, a gente fica assim babando. Eu às vezes eu acordo com ela já na minha cama, né? Porque ela dorme no quartinho dela, mas aí ela dá um chorinho ali por volta das 7, 7:30, a Lia vai lá e traz ela para nossa cama. E aí quando eu acordo, eu olho para os olhinhos dela assim, eu ainda não acredito, assim, eu olho, eu ainda fico assim, meu Deus do céu, olha o que me aconteceu, esse serzinho, sabe? E aí ela já começa a abrir os olhinhos, já sorri, porque ela é extremamente simpática. Então, a gente está apaixonado mesmo, sabe? Ai, que Apaixonado lindo. mesmo. E como é que ficou a dinâmica, assim, até do casal? Porque a gente sabe que é difícil, né, esse período todo, né, do bebê. Mas você também é um cara que participa, que ajuda, que entende ali, de repente, aquela coisa da mãe de entrar em pânico. Como que você se insere nesse momento? Porque no início, o bebê é muito a mãe, né? Sim, então, Lu, assim, a gente mora em São Paulo, a minha família mora em Salvador, a família dela mora no interior do Pará. Caramba. A Lia veio para cá recentemente, né, que eu voltei de Portugal e a gente veio para cá, tem 1 ano e meio, mais ou menos, que a gente está em São Paulo, fixo. E assim, a Lia não tem uma rede de relacionamento muito, muito forte em São Paulo. Eu tenho alguns amigos, mas também dentro dessa coisa da pandemia, a gente, né, cada um por si nessas horas, né? Então, foi assim, os meses antes do nascimento dela foram meses muito importantes para a gente se entender nesses lugares aí, sabe? E não só em relação a ela, mas em relação a um com o outro, em relação com a casa também, sabe? Porque é isso também, a gente decidiu não ter babá, a gente decidiu não ter uma pessoa nos auxiliando aqui com a limpeza, estaríamos os dois aqui dentro o tempo todo, então vamos nós dois cuidar de tudo, sabe? Então eu acho que eu também aprendo muito com isso, Adão também me ensinou com isso, mas é claro, pelas experiências de vida que eu tenho também, não ia deixar minha companheira na mão nessas horas. Eu tomei para mim algumas coisas, né? Eu assumi algumas coisas, por exemplo, as trocas dela, as trocas de fraldas, por exemplo. A Lia, em relação a mim, ela fez pouquíssimas. E nós decidimos também por ter fraldas ecológicas, né? Então, assim, eu lavo à mão cada uma das fraldas, sabe? E cuido da Maria Lisa o tempo que for preciso para ela fazer as coisas dela, porque a vida dela também não para, né? Ela tem lançamentos importantes para fazer, fez bastante coisa durante a pandemia e vai fazer coisas esse ano. Então, assim, ela tem um mar de coisas para fazer
E a minha responsabilidade também, enquanto pai, cuidar da Maria Alice, que também não é sofrimento nenhum. Quer ter aqueles olhinhos azuis olhando pra gente, aquilo é... Eu vi que vocês fizeram o perfil dela ali, a coisa mais linda. Até a gente botou para seguir agora, a coisa mais linda do mundo. Mais linda. Ela, parabéns, todo mundo fica assim encantado, porque ela não é só bonita por fora, mas no trato com ela, ela sorri para todo mundo, ela vai no colo das pessoas, ela é um serzinho simpático mesmo, sabe? Ela gosta de... Coisa mais linda. Carlo, papo maravilhoso, adorei. Tô louca para ver essa estreia. Sei que vai ser um sucesso pelas imagens que eu vi, pelas fotos. E você é um querido, obrigado por conversar com a gente. Foi um prazer, tá bom? Eu só queria que você agora chamasse o pessoal, porque que as pessoas não podem perder a estreia amanhã, terça-feira, de Gênesis. Gente, vamos lá. A novela estreia amanhã, terça-feira, às 21 horas, na Record TV. Claro, eu vou puxar a sardinha para o meu lado, mas olha só, se vocês olharem aí tudo que está sendo divulgado, vocês vão entender por que que a gente está convocando vocês. A história é linda, o mundo inteiro conhece, mas ao mesmo tempo não é nada óbvio, as imagens vão surpreender, as imagens estão lindas, o trabalho de toda uma equipe está realmente, olha, eu acho que vale muito a pena você tirar a noite da sua terça-feira para se dedicar um pouquinho à televisão e a essa história que, assim, ela não tem a ver conosco exatamente, ela tem a ver com você mesmo e com a sua relação com Deus. Eu acho que essa história pode te levar um pouquinho mais para perto de Deus. A gente espera isso. Obrigado. Tamo junto lá na terça-feira à noite. Tamo junto. Eu não vou perder de jeito nenhum, querido. Beijo para você, brigadão, tá? Brigadão. Obrigado, Lu, obrigado ao portal. Espero que tenham gostado. Um beijo para você, foi um prazer. Beijo, obrigada. Tchau, tchau.